Acorda, menina! Tá começando agora o nosso programa Mais Nós. E eu e a Galinha Tatá, hoje vamos dar umas dicas de receita muito boa pra vocês no projeto meu chamado Hoje Tem Mazzaropi. Nós vamos pra 8 cidades e essas 8 cidades vocês vão conhecer a culinária do nosso povo caipira. Roda a vinheta, Tatá. Pede pra rodar. Roda a vinheta! Meu nome é Lara Antunes, sou a chefe de cozinha de hoje para mostrar para vocês o bolo caipira de aveia, sem nenhuma farinha. Vamos lá? Vamos colocar 4 ovos inteiros, tudo no liquidificador. Vamos pegar uma latinha de milho verde, uma colher de sopa de óleo, uma xícara de leite integral, um pouquinho de sal a gosto. Vamos bater até ficar tudo homogêneo. Depois de deixar tudo homogêneo, agora vamos colocar outros ingredientes. Vamos colocar uma xícara de aveia em flocos, cheiro verde à vontade a gosto. Eu gosto bastante, tanto bastante, fica muito bom. Vamos colocar 50 gramas de queijo parmesão fresco, um pouquinho de orégano, e fermento em pó. Uma colher de sopa de fermento químico. E vamos bater tudo até ficar homogêneo. De novo. Vamos bater tudo. Agora vamos colocar o frango e o tomate e vamos mexer com uma espátula. Temos aqui 200 gramas de frango desfiado, só temperado com sal. E 2 tomates picados em cubo. Eu gosto do tomate italiano, mas vocês podem usar a gosto de vocês. Agora vamos mexer. Certo. Após mexer tudo, vamos pegar uma forma untada com óleo e farinha de 22 centímetros com furo ao meio. Colocamos na forma, demos uma boa misturada, agora vamos levar ao forno já aquecido por 180 graus por 30 minutos. Após meia hora no forno, ele cresceu bastante, ficou bem douradinho, bem cheiroso. E agora a gente vai desenformar, já passei a faca. Sai super fácil. Prontinho, agora vamos colocar numa travessa bonita de apresentação. Prontinho! E temos um bolo caipira pra vocês de aveia sem nenhuma farinha. Chama o cachorro, produção! Chama o cachorro! Que essa receita é boa demais! Você não gostou, Tatá? Essa receita deu fome em mim! Não deu fome no cê, Tatá? Então, minha querida, eu acho que eu tenho uma notícia não muito boa pra você. Pensamento do dia do nosso programa Mais Nós. Mais vale uma galinha cozinhando do que o meu bucho troncando. Até amanhã, gente!